Estamos aqui hoje na Tomás Veículo com mais uma dica. Hoje nós vamos falar do carro seminovo. O carro seminovo é aquele carro do ano, pouco rodado, e você consegue comprar ele por um valor muito melhor. Quando você compra um carro na concessionária autorizada zero, você tem que pagar toda a tributação do carro. Emplacamento, licenciamento, o IPVA. Aqui na Tomás Veículo, nossos carros seminovos já saem emplacados com o IPVA do ano. Só para você fazer a transferência para o seu nome e rodar. Aqui na Tomás Veículo nós temos vários modelos de carros seminovos para estar atendendo e agradando toda a família na hora da compra. Tomás Veículo são 36 anos atendendo, criando novas amizades, conquistando essa cidade que tanto nos acolheu. Então vem para Tomás Veículo, dia dos namorados está aí, vem comprar aquele presentão para o seu amor. Tomás Veículo, 36 anos com você.